Uma ponta de flecha serrilhada de sílex, quebrada ao meio. A base é familiar. A base é semelhante à das flechas encontradas na América. A técnica sobreviveu à migração por meio mundo. Atenção! Parece que perdemos contato com a equipe que fazia buscas na parte inferior do vale. Alguém consegue vê-los? Negativo. Podem ser inimigos? Pode ser só interferência no rádio, mas o Constantino não quer arriscar. Atenção! Parece que perdemos contato com a equipe que fazia buscas na parte inferior do vale. Alguém consegue vê-los? Negativo. Podem ser inimigos? Pode ser só interferência no rádio, mas o Constantino não quer arriscar. Alguns acreditam que o profeta seja filho de Deus ressuscitado.
mas ele nunca disse ser isso. Alguns veem suas ações como milagres, mas ele rejeita tais descrições. Em sua humildade, seus seguidores veem a verdade em sua mensagem. Nós vemos a mudança chegando. Eu abri mão dos grilhões do meu status e agora me devoto totalmente ao profeta. Eu espalho a palavra, recrutando outros iguais a mim para a causa. Mas isso enfureceu a elite e chamou a atenção da Igreja do Ocidente. Essa é a parte que não entendi. Seja lá o que for, essa fonte deve ser algo valioso. Mas o pessoal da companhia não dá muitos detalhes. Pois é. Olha, não comenta nada com ninguém, mas eu acho que eles não estão atrás de dinheiro. Você acreditou no discurso do Constantin sobre o novo mundo glorioso? Eu pensei que fosse só baboseira motivacional. Eu acho que não. Acho que ele acredita mesmo nisso. Quer dizer que fomos contratados por fanáticos religiosos. Sei lá. Seria fanatismo se ele estivesse errado. Não vai me dizer que você acredita nisso. Alguém acredita. A Trindade tem muito dinheiro e apoio nos bastidores. Eles não arriscariam tudo isso se não fosse verdade. Bem, já vamos descobrir se o Constantin é sério mesmo.
Os homens estão tentando ser cuidadosos. Cuidadosos? Por quê? Não temos mais tempo de ser cuidadosos. E eu não tenho mais paciência para isso. Com todo respeito, se meus homens morrerem lá... Nós todos somos descartáveis aqui, comandante. O que importa é o resultado. A aposta é muito alta. Sem contato visual. Então prossiga sem eles. Isso está fora dos parâmetros da missão, senhora. Cria riscos. É possível alcançar o objetivo sem eles. Senhora, eu acho que não estamos sozinhos aqui. Preciso de apoio tático. Não, nós estamos espalhados demais pelo vale. Se você acha que estão te perseguindo, sugiro que ande mais rápido. Pensando bem, eu sei porque você não puxou o gatilho. Atire em mim e meus homens acabarão com você em segundos. É a única coisa na qual são melhores que você. Cala a boca, Ana! Não se mexa! Você não tem pra onde ir! Matem ela! Agora! De novo na minha oferta, Lara. Antes que seja tarde. Já era tarde no momento em que você traiu a minha família. Eu vou pegar o Atlas, Ana. Alguma coisa está matando meus homens lá embaixo, Lara. Se eles não conseguiram encontrar, você não tem chance. Vai pro inferno. Lara está a caminho. Matem-na e tragam o maldito Atlas pra mim.
A Lara continua criando dificuldades para nós. Ela convocou o povo do vale de suas casinhas esquálidas e ajudou a levá-los a várias vitórias. Eu queria fazê-la entender o quão errada ela está. O quão tortas as ideias de moralidade dela estão. O mundo é falho demais para salvadores. Um herói solitário não pode resgatá-lo. A ideia de revelar a fonte divina para o mundo seria risível se não fosse tão perigosa. Se eu achei que ela pudesse vir para o lado da Trindade antes? Sim. Mas não mais. Nós éramos muito próximas. Havia uma ligação, mas... eu acho que agora não há mais outra escolha. Ela precisa ser subjugada. E eu sei que ela pode ser subjugada. Já lidei com outros mais fortes. Tem que ser. Estou na frente da Ana agora, mas não sei no que me meti. Tem outras coisas vivendo aqui na escuridão, mas tenho que prosseguir. Eu cheguei longe demais. A Ana acha que me conhece. E talvez conheça um pouco, mas ela não sabe tudo. E enquanto ela continuar a me subestimar, eu terei a vantagem. Antigo. E esses recipientes? Fogo grego. O exército imortal do profeta, armado com fogo grego. Eles eram invencíveis. Esse cheiro... ah, não. Queimado vivo. Ah!
Bills! Assim, não. Não posso. Sim, sim. Rápido. Faça. Quem teria feito isso? Que merda é essa? Aqueles recipientes ainda estão cheios. Se eu pudesse acendê-los... Esses recipientes ainda estão cheios de fogo grego. Será que ainda queimam? A Igreja do Ocidente mandou seus mensageiros, os auto-intitulados Soldados de Deus, os Cavaleiros da Ordem da Trindade. Eles vieram silenciar o profeta, para abafar sua blasfêmia e erradicar nosso movimento. Mas agora é tarde. Nós não seremos silenciados. A violência irrompe no fórum diariamente. O profeta sabe que não pode lutar contra eles. Por isso, precisamos deixar Constantinopla. Seguiremos para o deserto para reconstruir e continuar o trabalho do profeta.
A Trindade. Eles estão aqui. Algo encontrado. Não podemos liberar pelas outras equipes. Abre fogo! Entendido. Atirem ela de lá. Estão aqui.
enxofre. Esse lugar todo pode explodir. Eu tenho que correr. Aqui! Achei ela! Ok. Acho que eu tô vendo uma saída. A estátua está instável. Parece que vou ter que usar aquele fogo grego. Preciso derrubar os suportes restantes. Deve haver mais recipientes de fogo grego que eu possa usar. Só preciso encontrá-los. Deve haver mais recipientes de fogo grego que eu pousar. Só preciso encontrá-los.